Olá, sejam todos bem-vindos ao canal Fabiano Corretor de Imóveis. E no vídeo de hoje eu trouxe essa chácara de 2.997 metros quadrados, quase 3 mil metros, em Biritiba Mirim, a 80 quilômetros da capital de São Paulo. Uma chácara muito bem estruturada. Vai estar tudo na descrição, na capa e no título para você conferir. Essa chácara eu vou mostrar em detalhes para vocês. Antes eu vou mostrar aqui a fachada, que está muito bonita, esse portão eletrônico. Ele tem cobertura já para o portão. Uma área muito bonita, muito aconchegante. Aqui só tem chácaras ao redor, bons vizinhos. Mas a maior parte deles são moradores. Então esse portão aqui é eletrônico. Pode ver como é tranquila essa rua. É uma rua cascalhada. Terra, cascalho. Você pode vir à vontade dia de chuva, não tem problema algum. A fachada dela está muito bonita. Tá tudo aqui no alambrado e na cerca viva, tá? Tem um alambrado por baixo da cerca viva. Pode ver que ela já cresceu bem. Ele plantou alguns coqueiros aqui na frente. Essa rua, ela é uma ferradura. Ela vai até lá na frente, volta e sai no asfalto, no mesmo local. Por esse lado aqui é o lado mais rápido, no qual você está a 500 metros do asfalto. Só tem chácaras ao redor. Essa aqui ela tem quase 3 mil metros, tá? E aqui, como a gente está contra o sol, ó, portãozão grande, entra caminhão aqui à vontade também. Já construiu tudo. Ó, só para vocês terem uma ideia, a casa sede ela tem 130 metros quadrados, mais a varanda 160 metros quadrados de área construída somente da casa sede. A casa tem mais quartos de hóspedes ao lado da área da churrasqueira que eu vou mostrar. Lá tem mais 100 metros quadrados de área construída. A jardinagem está muito bonita. Olha quantas palmeiras foram plantadas aqui, ó. Tem palmeira imperial ali na frente. Tem também a fênix. Uma área toda gramada. Vamos fechar aqui para não entrar nenhum cachorro. O local é tranquilo, calmo, seguro. Para você que está buscando sossego, tranquilidade, essa chácara aqui é ideal para você. Vou falar de abastecimento. A internet aqui é fibra ótica. Internet de excelente qualidade, 100, 200, 300 mega, depende do pacote que você contrata. Olha aqui a lateral, tudo plantado, ó. Tudo gramadinho, foi feito corretamente com a cera ao redor para ela crescer saudável. Lateral murada, a outra lateral está no alambrado, a frente está no alambrado com cerca-viva. O abastecimento aqui é água de poço, naquele reservatório de água azul. Ele tem 14 litros de reservatório de água, mais 4 caixas de 1.000 litros de água só na casa sede. Então já tem 16 mil litros e mais 2 mil litros na área da churrasqueira. Tudo reservatório de água. Você tem no total 18 mil litros de água de abastecimento nessa chácara. Então água não vai faltar. Inclusive você pode locar ela final de semana, familiares virem, não vai faltar água. Aqui você tem um local também para deixar os carros. Você pode ver que está tudo acimentado e ao redor grama. Olha como está impecável essa parte. Muro de arrimo foi feito aqui. Fora a parte de cima. Um espaço excelente. Cabem mais de 10 carros tranquilo aqui nessa parte. A casa ela é toda avarandada. 100%. Aqui você tem nessa casa três suítes. Duas normais e uma master, que é uma maior. Todas com porta-balcão de saída para varanda, janelas e portas de madeira. Garagem coberta aí para três carros tranquilo, tá? Todos os caibros aqui de ótima qualidade, colunas, tudo. Ó, cabem três carros aqui no coberto. Eu vou mostrar a casa por dentro. Acompanhe comigo que a área de lazer tá muito bonita também. Ó, essa aqui é a primeira suíte, tá? Inclusive, se você tiver interesse, tem um valor, um pacote completo que vai ficar todos os móveis, porteira fechada. Eu vou colocar os dois preços aí, sem móveis e com os móveis. Então, ó, porta-balcão, fechamento em vidro. Essa primeira suíte, um espaço excelente, uma casa de qualidade, ó. É laje coberta com telha, é uma telha portuguesa, meio romana.
E aqui o banheiro da primeira suíte. Olha os acabamentos. Tudo de qualidade para você, conforto e comodidade para sua família. Ducha, revestimento. Aqui todas as suítes são bem parecidas, tá? Olha essa sala, o conceito semi-aberto dessa casa, muito atualizado. Tem um estilo de casas em Mogi das Cruzes aqui do lado. Estamos em Biritiba, tá? Essa chácara ela tem quase 3 mil metros. Olha essa sala ampla e espaçosa. A cozinha já integrada com ela, sem divisória. E aqui é um ambiente no qual você pode fazer como sala de jantar. A porta de entrada para a sala é essa aqui. Olha o tamanho de madeira. Tem os fechamentos aqui, ó. Três travas, tá? Tudo na chave tetra. Aqui é normal e aqui é tetra. Olha que bonito. E o sistema para você ligar aqui, ó, tudo atualizado, novinho. A elétrica, a hidráulica foi feita aqui, ó. É uma casa muito nova. Dê uma olhada no que vem pela frente, que eu vou mostrar para vocês toda a área de lazer. Olha essa porta. O ângulo que ela abre aqui, ela tem quase 2 metros de largura por 2,5 de altura. Bem ampla e espaçosa para você ter uma vista da área de lazer. As outras portas também, ó, a da cozinha. Já vou mostrar em detalhes. E aqui você tem o banheiro social. Ó. Esse é o banheiro social para visitas. Tá bem bonito também. Aqui ao lado, ó, essa aqui foi a primeira, tá? Que eu entrei por ela. A segunda suíte é essa aqui, ó. E ainda tem a suíte master. Olha, bem parecida com a primeira, tá? Eu mostro assim detalhes para você até escolher o quarto que você vai ficar. Tanto para você, casal, seus filhos. Já pode escolher. O tio, a sogra. E aqui, ó, o espaço excelente. Uma casa muito boa de qualidade. Lembrando que ela é de laje e coberta com telha. Essa aqui é a suíte master. Ela é maior que as outras. A suíte master, ela tem 16 metros quadrados. As outras, elas têm 12 metros quadrados. Tá? Ela é pouca coisa maior que as outras. Também com porta-balcão, janela de madeira, espaço muito bom. E aqui você tem uma hidromassagem. Ó, tem tudo completo, tá? Box, ducha. E aqui está a hidromassagem. Área aconchegante, bonita. Olha as pastilhas que tem aqui do lado. Nicho. É uma casa de respeito mesmo, uma casa muito bonita. Como eu já passei por aí, eu vou sair com vocês aqui pela cozinha. Está tem o preço de porteira fechada, não tira nada, deixa tudo aí do jeito que tá. Olha que bonita essa ilha. Aqui na cozinha tem uma ilha com cooktop. Área toda planejada. Pastilhas aqui também, ó. Olha que bonita. Essa casa aqui ela tem em torno de 160 metros quadrados, contando com a varanda. Aqui você tem na lateral esquerda a lavanderia. Tá? A lavanderia já faz parte da varanda, ela é coberta. Um jardim aqui, ó, todo gramado. Essa lateral aqui está passando a divisa com alambrado e cerca-viva. Várias palmeiras fênix ao redor. Olha essa varanda com as redes. Todas têm rede aqui. Você pode colocar rede em qualquer lugar. A iluminação tá muito boa. Olha essas portas de madeira aqui, ó. De excelente qualidade. Olha as fechaduras dela, ó. Portas grandes de madeira maciça. Madeira de qualidade. E essa aqui é a varanda que dá acesso à área de lazer. A piscina. Ela tem 5 de largura por 10 de comprimento. Ela é de fibra com cascata. E essa descida aqui, ó. Tudo em pedra de granito com antiderrapante e corrimão.
Então, se caso você pense em fazer melhorias, já tem muitas coisas feitas aqui já. Pouco vai se fazer a mais. Olha aqui. A escadaria tá muito bonita, muro de arrimo, tudo iluminação. As palmeiras aqui fazendo decoração também. Essa parte aqui tem iluminação solar. Ó, tá vendo aqui no pé dela? São lâmpadas solar. Elas carregam durante o dia e acendem no entardecer. A iluminação ao redor também dessa área de lazer tá completa, ó. Você pode ver que tem as lamparinas aqui. E essa piscina aqui é bem grande, gente. Ela tem os pontos de hidro dela aqui, a cascata. Ó. É uma piscina completa, já com tudo automático, fácil de limpar. Aqui você pode colocar as cadeiras para tomar um sol, um bronzeado. E essa parte que eu falei para vocês, ela tem 100 metros quadrados de área construída, também coberta com telha portuguesa. Um espaço excelente. Antes de mostrar a área da churrasqueira, vou mostrar aqui para você o banheiro feminino. Olha como tá bonito, caprichado. Ducha, tem nicho. Olha aqui as pias, tudo com o mesmo padrão. Olha o detalhe aqui em cima do banheiro, hein, gente? Esse é só o banheiro. O detalhe em gesso e o azulejo branquinho, ó, com a pastilha no meio. Aqui dos homens a mesma coisa, tem espelho também, ó. Os homens também são vaidosos. Tem nicho lá também, pastilha, tudo completo, ó. Esse aqui é só o banheiro da área de lazer. E aqui você tem a área da churrasqueira. Ah, lembrando que tem TV em todos os cômodos, praticamente todos. Todos os quartos têm TV. A área da churrasqueira também tem TV. A lavanderia oficial mesmo é aqui, ó. Aquela lavanderia é para facilitar para quem mora lá na casa sede. Aqui é a lavanderia coberta oficial, onde fica as máquinas de lavar, tanque, tudo. Local para você armazenar os produtos. E tudo aqui, ó. Você pode ver que, mesmo sendo um quarto separado, tem ainda um investimento que eles fizeram, ó, em gesso, tudo caprichado, gente. Teve uma festa 2023 aqui. A cobertura tá muito boa. Pé direito alto da área de lazer. Olha o piso, que bonito. 100 metros quadrados aqui, só da área da churrasqueira e salão de festas. Lembrando que de porteira fechada vai ficar tudo. Caso você tenha interesse, é só ligar pra gente, tem o contato aí embaixo. Se você estiver gostando do conteúdo, não precisa dar like agora. Pode ir no final, se te agradar, se te ajudar de alguma forma, você pode deixar o seu like, se inscrever se não é inscrito e ativar o sino das notificações para receber todas as novas postagens que faremos. Essa área da churrasqueira. A churrasqueira grande, embutida na parede. Forno de assar pão e pizzas. Fogão de lenha. Eu vou mostrar de perto ali. Aqui você tem dois fornos. Olha os detalhes aqui, ó. Lembrando que tem tomada 110 e 220 também. Ó, tem o forno de pizza, que é esse aqui. Já está todo personalizado, bonito. Aqui a churrasqueira grande. Você pode ver que os tijolinhos estão todos envernizados, ó. Tá bem bonito. E aqui você tem o forno de assar pão. Olha aqui. Fogão de lenha. Foi muito utilizado, ó. Inclusive tem até as madeiras aqui, ó. Uma delícia, comida de fogão de lenha. E aqui você tem essa bancada com um tampão de mármore. Essa área de lazer tá espetacular. Olha isso. Olha a vista que você tem daqui da casa. Uma casa estilo colonial, toda varandada, coberta com telha portuguesa.
O sinal daqui é muito bom, internet excelente, piscina grande, um espaço muito bom aqui ao redor. Você pode reparar. E ali para baixo tem mais conteúdo ainda. Tá irrigando a plantação ali, ó. A terra é boa. Olha essa parte aqui. O jardinzinho tá muito bonito, ó. Tem as plantinhas, as mudas aqui. Você planta aqui, depois ela dá mais. Você pega e coloca lá na frente da propriedade. E ali tá o pomar. Toda essa parte aqui é o pomar. E eu vou mostrar a divisa que tá ali para baixo. O galinheiro todo fechadinho aqui, ó. Lembra que eu falei para vocês que tem aqui mais um quarto para hóspede? Então esse aqui é o quarto para hóspede. Ó. Tem várias beliches, tem um espaço muito bom. Uma, duas, três beliches, mais uma caminha de solteiro no meio. Ó. Então esse aqui tem quarto para hóspede, tem quarto para todo mundo, mais três suítes lá na casa sede. Tá tudo com calha, gente, ó. Então pouca coisa vai se fazer. Caso você queira morar aqui também, o acesso para Mogi das Cruzes é muito fácil. Para a capital também de São Paulo é uma hora e pouquinho. Para a praia, Praia de Bertioga, que está aqui do lado, 40 minutos de carro você chega lá. Eu vou levar vocês ali para baixo. Gente, se você está gostando desse conteúdo, deixe seu like para fortalecer, ajuda muito o canal. E os conteúdos que eu tenho trazido, caso você queira ver mais detalhes de alguma coisa, pode colocar nos comentários. E se você está assistindo até aqui, comenta aí embaixo. Chácara maravilhosa. Que eu vou saber que você viu até essa parte. E também você comenta aí embaixo o local de onde você está assistindo, o estado, a cidade. Que eu vou gostar e eu vou curtir e dar um coração no seu comentário. Lembra que eu falei para vocês, ó, a lateral aqui está fechada no alambrado. Cerca-viva dela está pegando bastante parte. Tem aqui também, ó. Tudo no alambrado, fechadinho. Essa parte aqui é o pomar. Eu vou falar bem rapidinho o que tem aqui, ó. Acerola, esse pé de acerola. Não tá na época, mas dá muito. Laranja. Limão. Limão tem cerca de 6 ou 7, ou até mais peças de limão. Tudo limão cravo. Aquele limão rosa que muita gente conhece. Limão rosa, limão cravo. Esse aqui é o poço. O poço tem bomba automática. Pode ver que os cabos estão aí e tá funcionando. Dá para você escutar, ó. E ele leva água para o reservatório de 14 mil litros lá em cima. Dele distribui para as caixas. No total, 18 mil litros de água. E aqui, ele falou que a divisa da chácara não é nesse alambrado. É um pouco mais para baixo, onde tem um muro. Ó, ali embaixo tem um muro, tá vendo? Ali embaixo tem um muro. Ali que é a divisa. Porém, ele passou o alambrado aqui para não ter que mexer com o barranco. Então ele já colocou o alambrado aqui para não ter problema. Deixa um recuo para lá e aí não tem problema de erosão nem nada. Continuando os pés de fruta aqui: jabuticaba, laranja, limão, limão, limão. Tudo limão cravo, limão rosa. Pé de mandioca. Laranja, outro pé de laranja aqui. Ó, os limão tá produzindo bastante. Esse aqui produz o ano inteiro. Olha o tanto. Você pode juntar, dar para os vizinhos, levar para os parentes em outras casas. Você pode vender que vai sobrar ainda, vai perder muito ainda, porque esse limão dá demais. Esse aqui é um pé de abacate, se eu não me engano. É, pé de abacate. Então eu passei pelo pomar. Daqui a pouco eu vou ali na horta, tá terminando de irrigar a plantação. E aqui é o galinheiro. Galinheiro tá fechadinho. Bastante comida para elas, ó. Olha que bonito. As galinhas aqui. Tem galo, tem galinha, tem um espaço bem legal para eles aqui. Tem até um poço próprio para eles aqui, ó. Para alimentação deles mesmo. E aqui bastante comida, bastante milho. Tudo fechadinho, tudo. Em cima, embaixo, nas laterais. O galinheiro está bem, bem legal mesmo.
E aqui é embaixo do quarto para hóspede. Tem esse quarto aqui para você armazenar suas coisas. É um quarto bem grande. Guarda-se ferramentas de limpeza da chácara. Tem uma estrutura boa. Tem até um tanque aqui para você lavar a mão. Tá vendo? Então, de porteira fechada, você pode ficar com tudo isso. Tem até telhas reservas aqui, ó. Caso quebre alguma telha, você já tem telha aqui. Ou queira construir uma outra coisa. Aqui foi feito um muro de arrimo também. A horta aqui, ó. A horta tá do lado. Essa aqui, esse aqui é o jardim, ó. Tá muito bonito. Como eu falei pra vocês, planta aqui. Dá bastante. Aí você tira umas mudinhas, planta lá na frente. Olha que bonito. E a graminha tá pegando ali também. Aqui o que que você tem? Você tem jiló. Ó, o gelazinho aqui, ó, que bonito. Tem jiló aqui. Tem os pés de couve. Aqui a pimenta já tá produzindo também. Ó, deixando sempre molhadinha. Ó, fica uma terra muito boa. Ó, tem salsinha aqui também. Mais pimenta, dedo de moça. Aqui mais couve. Então você pode cultivar umas hortaliças. Tem pé de cana aqui também. Pezinho de laranja novinho. Esse aqui, se você irrigar ele certinho, ele já produz mesmo pequeno. Tá? Então essa aqui é uma chácara de 2.997 metros quadrados, praticamente 3.000 metros, para ficar mais fácil de você lembrar. É uma chácara maravilhosa, com uma casa muito boa, área de lazer completa, piscina 5x10 com cascata, salão de festas completo para comportar sua família toda, iluminação, conforto, comodidade. E a última coisa que eu não posso deixar de mostrar para vocês é a vista lá da casa, da varanda. Você consegue ter essa vista aqui de todo o bairro. Olha que bonito. Essa chácara aqui tá de parabéns. Muito bem construída, conservada. Tá, cada mês que passa está mais bonito. Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Me chamo William, sou corretor de imóveis. Falo da Imobiliária Fabiano. Espero vocês aqui nesse mesmo canal. Até a próxima oportunidade. Se tiver interesse, é só ligar pra gente, agendar a visita e vir conhecer. Estamos aí trabalhando de segunda a segunda, inclusive feriados, para te atender e realizar o seu sonho. Até mais, abraço. Tchau.